A humildade, ela é uma das maiores virtudes que uma pessoa tem que ter. Por quê? Porque se a pessoa não tiver humildade, ela não vai buscar conhecimento, ela não vai buscar aprender. Por quê? Porque quando a pessoa acha que ela já sabe tudo, ela não vai buscar conhecimento, ela não vai ter humildade de buscar conhecimento, ela não vai ter humildade de buscar um certo tipo de conteúdo, um certo tipo de aprendizado para poder masterizar, e aperfeiçoar o que ela faz, aperfeiçoar o propósito dela, aperfeiçoar ela mesma, né, a própria maestria dela, pessoal, em direção aos objetivos dela, aperfeiçoar uma habilidade. Então a pessoa precisa ter a humildade de quê? De buscar conhecimento, de entender que ela precisa de ajuda, seja de outras pessoas, seja de treinamento, seja de livros, seja de ter acesso a um conhecimento de podcast, de blog, de vídeo. E aí ela busca esse conhecimento, mas ela precisa ter essa humildade, né, de entender que ela precisa de ajuda.